Com certeza. Porque, veja bem, o produto convencional não é que ele não é seguro. É que você não consegue atestar o grau de segurança em que ou o fertilizante químico ou o defensivo químico foi usado. É sabido já que muitos agricultores em algumas culturas utilizam de forma incorreta os defensivos químicos, né? E isso já tem sido demonstrado por meio de pesquisas científicas que gera impactos severos na saúde humana, né? Como cânceres, etc. Né? O orgânico, na medida em que ele garante a segurança alimentar do produto, ele se torna muito mais atrativo, tanto do ponto de vista econômico quanto do ponto de vista da saúde, né? É um produto que você vai comprar e você, mesmo sabendo que você está pagando um pouco mais, ele vai ter uma longevidade na sua geladeira. Você pode fazer experiência, você compra um alface orgânico e um alface convencional e mantém na geladeira por uma semana. O orgânico, a sobrevida dele é muito maior do que a do alface convencional, né? Então, são coisas que, atreladas à segurança do alimento, fazem com que aquele produto possa ser valorizado economicamente. Mas, como eu disse, ele não quer dizer que ele é mais caro que o convencional, que o produto convencional. Ele pode ter o mesmo preço, porque o custo de produção dele não é muito maior que o custo de produção do convencional. Na verdade, ele pode ser até mais barato, porque na medida em que o agricultor sabe usar os recursos da sua propriedade, sabe usar os resíduos dos animais que tem, sabe fazer compostagem, ele economiza demais, né? Então, aí ele evita de gastar comprando insumos. E aí, com isso, ele também consegue ter uma margem de lucro maior, porque se sua despesa é bem menor que a sua receita, você consegue ter uma lucratividade maior.